De os baixos! Derriba! Pode derribar! Derriba! Baixai o rosto. O chole vai queimar a vossa pele. Jamais que escrevi a vossa alteza a falta que nesta terra há de mulheres com quem os homens casem e vivam em serviço de nosso Senhor, apartados de los pecados em que agora vivem. Mandem vossa alteza bastante órfãs, e se não houver muitas, venham de mistura delas e quaisquer, porque são tão desejadas as mulheres brancas a có, que quaisquer farão bem à terra, e os homens de Acó se vão apartar do pecado. Pesa, Lero. Vou dar o principal. Não vejo nem migalha de dona. Será de verdade na navetona, Zacá? Como pode? Quem a mamá havia de parir? Os homens, índios mandando. Por que modo parei nos homens? Pelo chobaco. Pela destra os meninos, pela sexta as meninas. Sêncio! São bem de saúde. Bem, deu graças. Os meninos são indo na igreja. Elas vão. Elas vão pegar essa jogada de Teixeira. O que é posto acá eras freira e se deixaste possuir pelo homem. Sacaram de mim, meu filho. Já me fui castigo bastante, padre. Maria, por que não te lavas? Anciana, só lavo no rosto. Onde são minhas flores? Onde são minhas flores? Deixas são frimosas. Não me deixarei que caçem. Quero lá todas para mim. Não vai ser bom? Havemos ir à missa, havemos fazer bordados, a igreja já quase terminada. Faz um sorriso. Vem, sim.
Enchia, enchia. Fortes, bons. Bons. Que te passa, filha? Que te passa? Hã? Per que risondo o sangue? Dona Di Bella anda mal por la temperatura. Passará, passará. E nella caçanda o passará. Se não... A menina veio de um mosteiro. É a tão beata. Se puderas fazer a mercê de lhe haver um esponso devoto. Devoto? Em tua c'è andargo. Entre os homens desta terra. Mas não desrei. O cachar é leve, hein? É viver conforme o querer dos homens. Não falar com muita confiança, que faz desconfiança. Nem morder os beiços, que rabia, hein? E pela fim, quem de primeiro deita, de primeiro vai morrer. Te clamamos, et sursus fili evae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e a ergo advocata nostra, ilus tus misericordios oculos ad nos converte. E a ergo advocata nostra, ilus tus misericordios oculos ad nos converte, et Iesum benedictum. Et Iesum. Benedicto fructum ventris tui, nobis post hoc. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui. Basta. Só rezando. Rogo ao padre que ele me torne o convento. Para Deus. Shhh. No irmão que me empare. Não posso imparar-te a ti. O demônio nos põe em tentação, fazendo crer que hemos virtudes, que não hemos nem migalha. Peracamba! São aqueces os negros topinambás, os tales que apressionaram os brancos. Meu pobre marido, como sofre ele impondo ordem nesta gente. Xembaé! Retchucau meia puaba. Tubichá, onhenta non potá. Ane! Chaicoé, cristião namo. Yandé, tupara ura. Andeu, pai? Vinde, vinde. Derriba, derriba. Silêncio! Silêncio! Pide que mostrem os prisioneiros brancos. E neles sendo franceses, nós devolvemos. O Cipia Potain, P.E. U Ambaguera, A.E. Maíra Ramô, A.E. Unhemem P.M.N. Ani! Torunjuka opa Nhencaraí. O que puta ele disse? Vamos a matar os blancos. Diz que os blancos aqui chegaram. Não comemos nem a metade de nossos prisioneiros. Atimar com os negros. Chama as órfãs. Leva os negros e aguardai um pouquinho aí fora. Isso não é danho com sabor. Melhor era se o rei nos mandava armas para a nossa defensão. Las órfãs. Vamos a ver essas fermesuras. Eu mais gosto das sarvagens. Bem gostava de haver uma dessas. Um pródigo Arthur? Cristóvão, o Viúvio.
Afronte, senhor Cristóvão Borralho. Dona Tareia de Sandy. Graças, senhor. Dona Gerarda Teixeira. Trouxe pela ti, senhor. Graças. Dom Afonso. Dom Afonso Soares de Aragão. Dona Oribela de Covilhã. Padre, não vieram do monastério? Fora da cor! Saca nessa rapariga, fora da cor! Sete. Ocho. Igual modo uma galinha. Queres avoar e não pode? Era uma besta, tu és. Nove. Me feres. Silêncio. Segreda das lazeiras sem ti. Teze. Dando seu respeito. Olha. Nem um bêbado vai te querer. Amigas que tornem ao estas meninas, elas são muito desejadas a có. E graças ao bom Deus, houveram uma viagem tranquila. Dê a mulher a mão a seu novio. Os esponsos hão de poder. São pelas esponsas e suas filhas. Mas não pequem da luxúria, não tomem como essas mulheres, nem essas mães, nem essas filhas. Não sejam como os gentios, os negros da terra, os bracis,
que vivem as mesmas animalhas. Sejam suas vidas plasmadas pelo matrimônio divino. E que façam seus filhos abençoados pelo alvoro da pele. Em nome de Pater, de Filho e de Espírito Santo. Amém. Abino de Quitoli de Galão, Unido de Fernando. Quem sois vós? Francisco de Albuquerque. Eu vos muito agradeço, Dona Oribella, por vir desde tão longe para esponsar comigo. Eu gostava de vos ofertar uma cama de verdade, mas não há hospedaria em navio. Querem as coisas. Arguei com as bestas que levam engenho. Quero dormir. Viagem me enfraqueceu. Deita, então. Não vos conheço, senhor. Não me forceis. Tu marido. Teve tempo para vos conhecer, para que pegue de estimar-vos. E te aceitar, para ver paciência. Sei esperar pouco. Para que costumes comigo. Boca, não birules! É cerca! Oribella, minha mãe. Has de fome?
Não queres me descomer? Não. Devolveu a criança. Por vilhã. Eu dou-te. Duas vacas. Não ia haver outra? Chuscorda, danca maior, chuzancuda. Tomei gosto desta. Olha, tira a tira a tira a da Pombeju. Leu a mão, nem tem ver a mão. Dona Ribeira? Se abençoe o senhor. Espertaste demoras? É já tarde. Dormiste bem? Dormi. Não sofriste da calor? Bem. Não? Acostumei da calor dentro na nau. Haz de roupa pela noite? Sempre dormi nas mesmas roupas, senhor. Ainda, dona Ribeira, sabias que em Casnoxa és recebida igual modo, filha. Francisco é muito bom filho. Enjeitou a bom das mulheres. Não me deixava desguarecida. Bom dia, dona Ribeira. Bom dia. Vem comigo. A monte, dona Ribeira. Dona
Dona Brites disse que teu pai foi mercador e que veste de curvilhão. Melhor te acostumar com a vida a cor. Te ofertaram a mim como restolho. Uma renda que ninguém não queria. Não sou restolho. Eu soube quando te vi. Tente expor o que é cá fora. Ficarás em casa. Mandarei veir mobília e panos para ti. Ouço tua aspiração. Te pesa dormir? É bom pelo respiro. Mas boa saúde. A saúde não é boa. Por que a dona Branca pegou de geriza que eu numerei a criança? Me ligando em a irmã. Lá a vergonha da menina ser torta. Bom dia! Francisco! Ximeno Dias! Ei. Ah, encaminado só dois dias,
Já me dói nas pernas. Carajás? Guarus. São poucos. Não anda fácil tratar com eles. Já não querem nas vazias. Querem comê-los, não vendê-los. Não querem facilhas, mas conhecem a pólvora. É a língua geral. E traído dos Açores. Bela. Senhor? Vente. Escolha algo, dona Olivela. Sabes bordar? Catar gorrém? Falou isso antes, me valia dois ou três homens. Agora não querem no nada. Desconfiam de todo. Senhor Rodoir. Quanto vale? Ah!
É tua, Tchere, Matu. Bate-me a tu. Seri tsarai de Matu. Barqueiro daquela parte del rio, pois em tua bondade confio, velete de amor mio. A merda que achei! Senhor, embarque na nave. Deita no chão! Deita no chão! Por Deus! Dá para mim! Dá para mim! Me deita no chão! Eu que achei! Eu que achei! Quanto tens? Me deita no chão! Sopra! Assopra! Me deita no chão! Pelo amor de Deus, me torna o reino! Quanto tens? Como? Dinheiro. Não tenho dinheiro. Sou desesperada. Então não há nada! Eu também é desesperado. Arpido! Ah, você... Putinho. Eu sou esposo, não! Mira! Mira! Furtaste minhas botinhas. Deus vai castigar-nos. Punir a desiguar. Francisco! Me perdoa! Não torna a fazer algo assim!
Aprendi que tinha água. Para mim, pedir para o urso. Mas vem na primeira mão, dois, três. Tem mais mim, tem caneão. Tem caneão. Francisco. Francisco, homem. Saiter.
me aborriste muito. Se era homem pior, não te recebia em casa. Te açoitava. Coachão de porco. Na fila. Te enganas, querendo se safar de mim. Não fujo mais. Se fodes. Te mato. São teus. Bom tarde, Francisco. Fuste ao sertão. Boa tarde, padre. Ei, o camaço aí. Ainda se eram 9 ou 10, são bem mais. São abondo, mas nenhum não é sobrando. Para todos, a serviço. Sabéis, seu padre. Devias me chamar. Os bracis precisam de catequese. Íamos a chamá-lo, padre. Senta, padre. Vamos a iniciar o construir da capela. É já tarde que fazem. São cristãos, podem já sentar à mesa.
Manamemeasel. Dá licença. Dá licença. Acordam, acordam. Padre, Chimeno veio cá vender uns negros da terra. Não quisemos. A companhia já vai construindo um colégio. Sabemos, são, padre. Boa noite, Dona Maria. Hei de levar uns comigo, por modo de crescerem igual modo cristãos. Uns do quê? Uns de teus índios novos. Padre, não queres comer? Deixa, padre. Descansa. A viagem não é fácil. Amanhã falamos dos negros. E por certo, levarmos comigo. Ensinamos os pequenos, que depois ensinam os pais. Muitos não. Dos três. Dos tios menores. Fia. Perdão. Não quis despertar. Vem acó. Queres deitar comigo? E tornar. Francisco pode despertar. Quem com mim? Tudo sul, só sereru. Queria tanto conversar contigo. Já me fui custoso vir. Oh, oh, oh! Oh! Careço de um mais crescido pelo pescar. Traigam as animalhas! É já tempo! Trago as animalhas! Navarro, recolhe o menino. Deite-o à novia de 2 vacas de dote. Me negas um negro? Aqueste já é bom de trabalhar também. Que isso? Padre, por Deus! Queres selvagens, vai trás eles. Aquestes são meus. Francisco, isso não é tragédia, não é nada de bom. Ah, isso vai ficar muito mal para ti. Deverás mal para ti. Vente, Maria! Aqueles rixos. Não deviam. Melhor era se cortavam os bracis em meio. Maria. Um gentio que me enjeitas. É um voto em tua condenação. Tu esponso não é bem afamado e na ardeia. Muito falar e pouco fazer, hein? Vá ajudar! Te escondes e não mato. Não creias que és livre da lei. Vai para dentro. Avareza e crueldade. Bela parelha. O reino é muito perto. Tu esperto que cuidas. Hão te cobrar teus pecados. Que coisas que és? Perdeste o juízo? Aconteceu? E soltar o padre desta maneira? Soste! Estou pensando que é meu. Não, é teu pescoço! Quero mais que isso. Não somos absolutos, senhores de todo. A terra é grande. Se me enervam,
buscou mais fundo, ele acertou. E queres, padre? Tornar-se salvagem? Apresseias a arca? Prazo. Com os negros que o padre tomou, pudera te comprar uma a mais. O arco é bastante. E te dar uma mantilha para rezar na igreja. Igreja longe. Estamos adentro. Traz os tesouros. Que dizem haver além de a mata. Fazer vontades sem jeito. Que há? Viste fantasma? Não, nada, senhor. Foi por causa da menina. Perdoa, dona Branca. Perdoar o quê? Imaginava as coisas. Coisas que sabes de tudo. Mas o que sabes? O que conheces tu? Já rei, senhor. Deixei Portugal há 15 anos. Eu sou. Sozinha. Como meu filho. Não havia uma casa sequer. E migalha de camba. Dormíamos no chão. Ninguém não é inocente. Muito menos tu.
Antônio. Nome é Paulo. Nome é Paulo. Paulo. Não é Paulo. Mesmo dias. Meu nome é Antônio. Cheguei hoje do sul. És do comércio, conforme me disseram. Quero embarcar na primeira nave que apoitar. Se não for bastante. Não trato com isso. Não te peço. Você vai ser bem pagado. Não posso ajudar-te. Pelo amor de Deus. Sinto muito. Senhor Chimeno! Um dia, não mais! Libra-te desta besta. Muita gente sabe quem pertence. Chimeno Dias. Quero falar com ele. Onde é ele? Ngo fi mu e ngo fi dan ni oju mi dada okunrin lo pade. Larabirin. Ma wo mi bo se joko hun. Mo ni o ma wo mi. Okunrin meta lo nje be emi ni akoni. Tempo. Eu montado, vai visto? Olha só. Vai-te. Pelo amor de Deus. Careço de abrigo. Não fico demoras. Me crasso. Só a nave chegar. Tua esposa está em aldeia. Quatro moedas, duas peças de ouro. Volta, Piranha. Não posso, nem se quiseste. Não quero. Preciso de ti. Vai que eu te pongo fora. É todo teu. Qualquer coisa que te valha. Tava lá, vez. Vou embarcar nenhum, não vai saber de mim. Aracuri, Francisco me orienta. Quero também ser. Como vai ter porto?
Francisco, desejo meus serviços? Me furtaram as animalhas. Vacas? As nasas. De montaria. Coisas que veíram na cidade. As amigas foram por la mata. Não sou traz las animalhas. Caço ladrão. Alegro-te algumas animalhas, se tienes prisa. Não compreendes minha língua, marrano. Não tenhas os açores? Estou cuidando. Primeira nau ainda tarda. Talvez resta alguns dias na vila. É possível, amigas. Resgato que me furtaram. Vai só sertão? Talvez em poucos dias. Tu indo me avisas. Posso carecer de ti. Fazer-te alguma encomenda. Chester. Ruído. Fica aqui. Não toques no nada, ou te matarei eu mesmo. Onde lograste essas roupas? São Francisco. A umidade arruina meu juízo. Traz a vacia. Por que fugiste?
ok? Solita gente. Que vem ser cristão novo. Não é nada. Quando torna a Portugal, fica em paro no mosteiro, em casa das órfãs. Vai haver esperança. Será mãe de alguma dona. Os homens também vivem presos. Não lhes permitem sair. A barba é mais grande que antes. Vou trazer água. Vais embarcar? Trazer água, perante. O que fazes aqui? Boa tarde, padre. Eu que iria falar com a velha Maria. Falar o quê? Perguntar algumas coisas. Foi que de rei, não é demoras. Se o vestes da vergonha, não vem aqui para pedir coisas. Arrogante, orgulhoso, soberbo. Se soubeste quão pequeno era teu caráter, não te era mal ofertar a tua novia. Mas havia te por de rezar entre os bracis, que és mais selvagem. Eu sei, o padre. És longe de o saber. Me deixa falar com a velha Maria. Sei ligeiro, Francisco. Maria, eu queria falar de um boico sobre a Uribella. Se tá esponsa queira, velha, desista. É impenitência. Minha esponsa. Fugiu.
Bea de massage, Rinene Rayav, eu te chamo em Portugal. Mas, preciso, livre era. Corelia está dera. Ximeno. Odo tamuto, dote michá. Que? Achaste melibile carta? Lírio de prata? Em cada davar, as derech tzilecha. Me pô? Pô. Que é da nave? Há três vilas indo-se por la costa ao sul. Duas são portuguesas, a terceira é espanhola. Não haverá nave nos próximos três meses. Não posso. Hará mais esconder-te tanto tempo. Segue-se também o reino? Não. Mas gosta dos selvagens. Há muita santa forca em Portugal. Cidade dos castelhanos. Gente mais leve. Resta comigo. Atena ao chegar. Posso ficar-me alguns dias. Tire as redes atrás de mim.
Não quero disparar! Chame-te, Francisco! Francisco, por Deus! Só quero o que é meu! Não hei te matar! Nem ele! Deixa lá isso! Vem! Espera cá. Vamos para cá. Eu não vou contigo! Somos atados um ao outro. Presos por duros grilhões. Não hei te castigar! Sopra! Sopra! Safa! Ándate! Ándate! Não quero matar! Pelo amor de Deus, Francisco!